A paz, meu irmão, a paz, minha irmã. Para quem não me conhece, eu sou a Juliana, aqui do canal De Tudo Um Pouco com a Ju. Hoje, momento de fé, eu quero deixar um versículo aqui da palavra do nosso Deus poderoso para cada coração, para cada um de vocês, que se encontra em Salmo 121. Elevo os olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Aleluia. Esse salmo aqui é tremendo, meus irmãos. Elevo meus olhos para o monte, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. O nosso socorro, meu irmão, só vem do Deus poderoso. Não adianta nós correr para um lado, correr para o outro, não adianta. Erga os seus olhos para os céus. É de lá que vem o teu socorro. É só Ele que pode te ajudar nos momentos difíceis, no momento de angústia, de tristeza. É só Ele. E também eu quero estar juntamente com cada um de vocês. Está orando. Eu vou pedir para vocês, aonde vocês estiver, aqui quem está vos falando é sua irmã em Cristo, Juliana. Não é aqui do canal. Não vou pedir like, não vou pedir dislike, não vou pedir para se inscrever, porque é momento de nós orarmos, clamarmos a Deus. Eu vim aqui para nós orarmos junto, orarmos pela nossa família, orar pela família das pessoas que perderam seus entes queridos, porque muitos estão partindo. Vamos orar todos juntos, um orando pelo outro. Na palavra mesmo diz: alegrai com que se alegram, chorai com que choram. Então nós temos que chorar com quem está chorando, se alegrar com quem está se alegrando, porque o momento que nós estamos passando é muito difícil. Aqui, infelizmente, em Guararema, aonde eu moro, o caso aumentou muito e muitas vidas estão partindo, amigos internados, sabe? A gente, pela nossa atitude assim carnal, a gente olha para um lado, olha para o outro, vê acontecendo ali, lá na casa de vizinho, na casa de parente, na casa de um, na casa do outro, pessoa que a gente encontrava na rua, conhecia, né, faleceu e tá internado. A gente fala assim: meu pai, o que tá acontecendo? Mas só que, como diz na palavra, elevo meus olhos para o monte, o meu socorro só vem dele. Nós temos que clamar a Ele cada dia, cada minuto, cada segundo da nossa vida. Aonde você estiver neste momento, feche o seu olho, pelo menos por alguns minutos. Se você estiver lavando louça aí no seu serviço, só em espírito ore ao Deus Pai. Se você estiver dirigindo, só em espírito. Se você estiver aí na tua casa, ore juntamente comigo. Aonde você estiver, vamos orar. As famílias estão precisando das nossas orações. A minha família está precisando de oração. A sua família está precisando de oração. E Ele responde. O nosso Deus poderoso nos responde. O nosso socorro só vem dele e de mais ninguém. Vamos orar. Querido Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, Pai, nós entramos na tua santa, gloriosa presença, Pai, neste momento. Pai, aonde estiver uma pessoa clamando, Pai, vai de encontro com essa vida, meu Pai. Pai, ela está pedindo a tua misericórdia, ela está pedindo, Pai. Oh, meu Pai querido, como diz na tua palavra, nós confiamos em ti. Só tu, ó Deus poderoso, é o nosso refúgio, a nossa fortaleza. É só o Senhor que enxuga nossas lágrimas. Pai, vai de encontro com esse coração, com essa pessoa que perdeu um ente querido, Pai. Pai,
E é tão triste a perda de alguém que nós amamos, Pai. Vai de encontro, passa o bálsamo, Pai. Espírito Santo do Deus Todo-Poderoso, consola este coração que está chorando desesperadamente. Está sentindo falta daquela pessoa que partiu. Vai de encontro com essa vida neste momento. Só Tu podes consolar, não é fácil. Para nós que ficamos aqui nessa terra, Pai, não é fácil, porque nós somos carne, ó, meu Pai. Mas nós temos certeza, Pai, como diz na Tua palavra, um dia nós encontraremos lá na glória. Aleluia. Como diz na Tua palavra, Pai querido, Pai de amor. Salmo 116, 15. Preciosa é a vista do Senhor, a morte do seu santo. Ó, Pai querido, Pai de amor, vai de encontro com essa vida que está clamando, Pai. Pai, olha quantas vidas que estão lá no leito de hospital, Pai, respirando por ajuda de aparelho, meu Pai. Estão ali dependendo daquele aparelho para respirar, Pai. Pai, tenha misericórdia, tenha compaixão, meu Pai. O que nós estamos passando, meu Pai, neste momento. Oh, Pai querido, Pai de amor, olha quantas crianças, meu Pai, que estão precisando ser entubadas, meu Pai. Tenha misericórdia, Papai. Como está a família dessas crianças, meu Pai? Vai de encontro com o papai, com a mamãe dessas crianças, Pai. Conforta o coração, meu Pai. Tenha misericórdia, Pai, olha com teus olhos misericordioso para cada um de nós, Pai, porque nós dependemos só de Ti, Pai. Pai querido, aleluia. Entra nessa casa, meu Pai, aonde está essa pessoa orando. Entra nessa casa, acampa os seus anjos ao redor, cobre com o sangue precioso do teu filho amado, Jesus Cristo, que derramou o sangue lá na cruz do Calvário. Cobre essa família com o sangue precioso de Jesus. Dá livramentos, Pai querido, Pai de amor. Toma cada um nas tuas mãos, meu Pai. Pai, nós precisamos de Ti a todo momento, meu Pai. E eu Te agradeço pelo ar que eu estou respirando nesse dia. Eu Te agradeço, Pai, por Teu cuidado com vida. Eu Te agradeço, Pai. Sem Ti nada sou, Pai. Sem Ti nada nós somos, Pai. Oh, Pai querido, Pai de amor, toma essa família nas Tuas mãos, meu Pai. Nós Te pedimos nessa hora, meu Pai. Pai, Espírito Santo, toca na vida de cada um. Toca na vida de cada um neste momento. Aleluia. E obrigado, Pai. Obrigado por tudo, Pai. Nós Te pedimos e Te agradecemos no nome do Teu Filho amado, no nome de Jesus. Amém, amém e graças a Deus. Deus é fiel, Deus é poderoso. Creia somente, porque Ele é o dono da vida. Ele dá e tira a vida. Ele é o Rei de Israel, aleluia. Ele está contigo no teu caminhar, Ele está contigo no teu deitar, no teu levantar. Ele é o nosso Pai amado, poderoso. E eu me despeço de vocês. Fiquem todos na paz. Um grande beijo. Tchau.